Já. Ele já tá descansado. Não, mas é. De... Sério, né? Ele é que ele é mais moço. O Xarapim também é sossegado. Ele é mais novo, é mais moço. Bata na cultura aí, rapaz. Tá bom. Boa, Vitor! Vai dando uns tapas aqui, mano. Olha o tamanho desse aqui. Isso aqui não foi o que eu montei no rodeio, não. Lá. Bora ali! Bora, rapaz, tem um homem aqui com vontade mesmo, se não sou eu. Próximo treino, Beto te espera. Mas não é no mesmo, não, hein? Dá uma empurrada nele aqui pra mim. Falta minha paciência. Camarão. Ah, daquele dia lá que você mudou. Os treinos, às vezes é só mexer o chifre que eles. Nem macio, pleba. Ué, Coco! Bora! Bora, cara! Já pega na minha mão e... Vocês estão lançando direito, né? Lá fora também, né? Cobre ele! Baixa, bigode! Deu até que tá, já foi o trem também. Parta um teu, Nerico. Parta um meu. O meu, o meu. O teu dele. Outro, Fabinho. Tem que ter um cara, trazer um cara que sobe e falar, ó, faz isso lá e vê a sorte daqui. Não, mas eu tenho a maquininha, viu?
Nós mesmo sorte. Ai, tá pegando a carne, tá ficando brabo. Esses dias já tava o osso aí. Cercou, no meio dele! No meio, no meio! No meio, que tem agora? Vem! Pra Deus mesmo, hein, Pliba? Leão nesse boi, rapaz. Peãozão. Vai, leão. A montada você ganha aí dentro do brete, rapaz. Muita peãozão mesmo. Muita positivo. Não vai com pensamento negativo no boi, não. Pensa positivo. Atrai coisa boa. Atrai coisa boa pra essa montada, rapaz. Vai, leão. Focado mesmo. Peãozão, Pliba. Quanto sobrando, rapaz? Ah, agora eu vou começar a emagrecer mesmo pra voltar a montar, viu? Ih, cadê? Favela. Tá tremendo? Tô louco, mano. Rapaz, é ruim no teu estribo ali, né? Você fica caçando, né? Lá pra você, tá preto. Aí eu tomando lugar. Tá preto, de hora. Tá preto. Pode descer a perna. Eita. Pode descer a perna. Deixa eu ver. Irmão, entregou o treino pra Deus, irmão. Entregou o treino pra Deus mesmo. Vai bolado com esse boi, pai. Deus tá contigo, irmão. Fechadinho, pra boi. Doei, ó. Bateu, sempre. Aprende aí, parceiro. Aí, os dois. Vem na mão! Ele é a espada dele, pegou. Mas eu tirei o chip dele. Leão, 8 segundos, nunca leão. Vai regular? Ei, a hora que eu tirar uma foto dessa boca, Nossa, que número!